Oi pessoal, bom dia, bom domingo. Vamos começar mais um videozinho hoje. Então vamos mostrando aqui para vocês o início. E hoje eu vou filmar onde? Começar com meu gatinho. E hoje a gente vai fazer almoço aqui no fogão a lenha. Jesus já acendeu cedo. Eu ia na missa primeiro, mas acordei tarde. Acordei agora e ele já começou a fazer o fogo. E hoje eu quero fazer bastante coisa aqui no fogão. Aproveitar o forno. Quero fazer pudim. Quero fazer bolo. Eu vou fazer um café que a gente ainda não fez. Fazer um cafezinho para tomar e começar a fazer as coisas. Justo já começou a preparar o frango pra botar no forno. Dá um monte, né, Justo? E vai botar salame junto. Tu só deixa o frango, tá? Não coloca o salame junto. Salame vou botar naquela outra Tu vai panela. botar um pedacinho junto. No salame eu vou assar aqui, ó. É, tu assa separado, né? É. Aí eu Senão vai já. pegar o gosto diferente. Aí tu só coloca aí. O que que tu colocou aqui no molho, ó? Aqui eu coloquei alho. Alho, temperinho verde, Alho, vinagre, vinagre, limão, limão, eurega e orégano. cominho. Orégano, cominho, alho É, amassadinho, né? isso. Tu colocou bastante alho, né? Coloquei bastante alho. Aí pega bastante gosto no frango, né? Aí depois tu só É. É. mistura tudo e coloca assar, né? Só mistura tudo e É, coloca o assar. forno lá já tá aquecido, né? Ai, vou ter que esquentar um pouco de café pra tomar. Com vontade de tomar um café. Cafezinho com leite. Deixa eu esquentar um pouquinho. Tomar um cafezinho e começar a fazer o pudim. Eu acho que eu vou fazer o pudim lá no outro fogão, lá no outro forno, porque aqui ele vai colocar o frango, aí não vai dar pra mim usar o forno. Eu devia já ter feito pudim ontem, né? Mas eu tava tão com sono que não deu pra fazer. Vou ter que fazer hoje o pudim. Vou lá fazer. Ai, primeiro eu vou ter que tomar um cafezinho. Uma vontade de tomar um café. Tá bem quente. Cafezinho com pão. Leite. Por que que nós celebramos setembro como sendo o mês da Bíblia? Porque neste mês, Eu vou a testar o igreja pãozinho. celebra o dia Isso de um aqui. santo chamado Jerônimo. Jerônimo, ele é do século IV da era cristã. E Esquentadinho durante no pão. os anos Só dá uma 390 tostadinha. até o ano 405, Pouco mais no varinha. Vou período, botar queijo, não portanto, tem de 20 queijo. anos, Jerônimo dedicou-se Deixa eu esquentar um pouquinho à aqui. tradução da Bíblia. A Bíblia, nos seus textos Bom. originais, encontrava-se em grego e Até um fazer grande o número, uma bolo, grande depois vou lá parte, fazer o em pudim. hebraico. Jerônimo dedicou-se por 15 anos, os textos Deixa eu bíblicos tostar um pouquinho meu informam. pãozinho, derreter um Primeiro pouquinho livro já aqui, ouvido do pra profeta depois tomar o café. Jeremias. Deixa eu ver, Jeremias Jesus relata colocou o frango aqui, ó, pra assar. sua experiência de cruz. Na nossa panela velha, Apresenta forma velha. a Falar em forma, eu vou usar a forma nova hoje, gente. Vocês já vão ver, tá? Fazer o teste com a forma. Forma de bolha. Vou deixar dar mais uma tostadinha aqui, deixa eu ver como é que tá. Tá bom. Já vou tirar ele. O pão fica bem tostadinho, ó. Olha só, fica bem bom. Eu gosto fazendo aquele negócio ali quando faz. Aqui no fogão a lenha fica bem bom. Aproveitar quando acende o fogão e fazer as coisas, né? Agora a gente vai fazer um cafezinho novo. Que ele tinha feito ontem à noite. Tem um cafezinho, né, Jesus? Quente. Diz que dá, tá muito quente. Se falta a gente comprar o quadro de pano. A gente foi ver o quadro de pano. Tem lá no mercado de Pierre. Só que não tem aquele arame para segurar, tem que ter, né? Aquele alto aqui, aquele de ferro. Não tem, só tem coador e não adianta. Porque o coador a gente até pode fazer, porque é um arame
em volta e costurar uma malha. Só, é bem fácil. Mas o problema é aquela base para segurar o coador. Que lá não tem. A hora que a gente achar, a gente vai comprar. Comprar outras panelas também. Tomar ali meu cafezinho. Terminar o café, né, Jesus? Tô passando a missa no rádio. 9 horas já, né? É, gente, já tomei café. Agora vou começar a fazer o bolo. Já botei esquentar aqui o forno. Tem que ser nesse forno, porque lá já tá botando assar o frango e não dá. Já botei esquentar um pouco esse daqui. Eu queria fazer tudo lá, mas não vai dar. Aí eu vou já começar a fazer o forno. Eu vou depois amarrar esse cabelo, que não tem nada a ver cabelo solto com fazer comida, né? Eu vou já colocar aqui, então, fazer o pudim de leite. Eu tinha feito pudim de que eu vi no canal da Dona Rubê, que é só dois ingredientes. O leite condensado, duas de leite condensado e duas de iogurte natural. Só que ele fica meio azedinho aqui, o pessoal não gostou, então eu vou fazer o tradicional normal, né? Que é o doce de leite normal, que vai dois ovos, duas caixas de leite condensado de creme de leite e o leite, né? Eu vou fazer assim. O tradicional que o pessoal gosta. Aí eu vou lá levar a forma pra dourar lá no fogão, pra fazer caramelo no açúcar e colocar essa aqui. Colocar tudo aqui dentro. Eu gosto muito desse doce. Muito bom. Esse pudim. Já era pra me ter feito antes, mas eu cheguei bem cansada do trabalho e não dá coragem de fazer nada. Só descansar mesmo. Aí eu não fiz. Espero que esse pudim dê bem grande. Vamos ver. Muito bom esse pudim. Parece uma nata, esse creme de leite. Acho que depende da marca, né? Tá, cadê meu lixo? Ali. Agora os dois ovos. Esse pudim aqui é muito fácil de fazer. Isso é tão bom, né? Eu acho o melhor de todos. Coloco dois ovos. Vou bater tudo. Depois acho que vou colocar o leite. Tampa. Já bateu ali um pouco. Pra misturar tudo. Não bateu no leite, não. Mesmo. Já fica bem misturado. Ó, fica bem molinho, vai bater mais um pouco. Bater 3 minutinhos, deixar batendo ali. Vou caramelar a forma. Vou lavar a forma. Todo resíduo que vem nela. Ó. Ela forma nova que eu mostrei pra vocês. Que veio com as bolhas. Vou inaugurar ela hoje. Lava bem. E aí eu vou usar lá dentro dessa daqui, ó. Coloco aqui, ó. Enche de água. E vou colocar em banho-maria nessa forma aqui, ó. Vou colocar lá. Aqui já
ali. Vou lá botar dor ao açúcar. Vou lá botar fazer a calda, pessoal. A calda eu vou fazer assim, ó. Eu coloquei um pouquinho de água lá dentro da forma, ó. E vou colocar aquela xícara de açúcar aqui e deixar em cima do fogão até ele dourar. É assim que eu vou fazer a calda e fica bem bom. Vou lá colocar no fogão. Ei, mas é bem rápido, ó. Pra dourar o açúcar. Acabei de colocar. E o fogo tá bem quente, né? Olha só, vai dourar aqui, ó. Deixar aqui ele dourar um pouco, desmanchar esse açúcar. Pra depois colocar o pudim aqui dentro e deixar no forno. Já tá bom, né? Agora eu vou levar pra lá pra colocar o pudim. Tá, agora o Gilson vai colocar pra mim ali dentro do forno. Dentro da calda. Esse pudim vai ficar bem bom. Ó. Agora tem que encher de água. Bota a mão. Encher de água a forma aqui, ó, pra gente colocar ali no forninho. Deu, né? A metade de água. Agora coloca aqui no forninho. Tem que colocar aqui dentro mesmo, porque lá não dá. O forninho já tá quente, 15 minutinhos antes, acho 5 minutinhos antes. Vamos agora esperar ele ficar pronto. Agora o Gilson já tá picando a moranga pra fazer mais doce. Doce de abóbora. Essa é abóbora? Essa é abóbora. Tava bem grande, né? É. Mas é bastante doce. Tava o pescoço. E a gente já vai fazer, aproveitar fazer os doces também, porque a gente só faz quando acende fogão. E banana também, né? Um pouquinho de doce de banana. O mesmo processo. Botar na panela, dourar o açúcar, né? Fica bem bom. O Thiago tá aqui tomando cafezinho. Olha o meu gatão. Enquanto meu pudim tá aqui assando e a comida tá lá no fogão. E eu queria colocar esse pudim lá, mas como não deu, né? Eu queria fazer tudo lá, é pena, né? Mas vou ter que deixar ele aqui, ó. Aí, gente, eu quero mostrar aqui pra vocês o que eu tô fazendo, que é o próximo vídeo. Olha, vocês deixem aí no comentário se vocês querem aprender a fazer esse suplá aqui, olha só. Que legal que fica pra colocar aqui na mesa, os pratos em cima, ó. Porque eu tava sem nada pra colocar aqui na mesa. Eu pensei, eu vou inventar de fazer, reaproveitar. Vocês sabem que eu gosto de reaproveitar tudo. Isso aqui é plástico, tá, gente? Ó, sacolas dessa daqui, ó. De supermercado. Vocês têm aí, vocês não joguem nada fora, tá? Pode guardar, que eu vou ensinar vocês a fazer, tá? Porque geralmente a gente vai no mercado e guarda todas as sacolas. Vocês guardem, tá? Que no próximo vídeo eu vou mostrar como eu fiz isso aqui. E também serve pra outra ideia, tá? Se vocês não quiserem achar que vai queimar, vai derreter, mas não vai não, tá? Olha, fica bem duro, gente. Muito legal de fazer. Eu vou mostrar onde que a gente pode usar ele também, tá? Maior. Meninas, depois eu mostro pra vocês como que eu vou fazer esse suplá de crochê, tá bom, gente? Ó, de crochê com essa agulha. Depois eu mostro no outro vídeo separado, tá? Que é bem fácil. Enquanto isso, vocês já guardem as sacolas, tá? Plástica. Que vai ser bem útil pra gente fazer, ó. É bem legal, tá, gente? E eu vou fazer também que serve de tapete pro banheiro, tá? Fazer maior. Depois eu mostro pra vocês separar isso aqui. Gente, e o pudim já ficou pronto, olha só. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ele ficou assim escurinho, ó. Por causa do açúcar queimado embaixo que ele subiu, tá? Ficou escurinho. E eu acho que levou uns 15 minutinhos pra ele ficar pronto, ó. E agora eu vou desformar já, esperei ele esfriar. Tem que deixar esfriar porque senão ele esfarela, ele se quebra tudo. Então eu coloquei água aqui dentro da forma, esperei esfriar um pouco, ele tá só morninho. E agora eu vou desvirar ele aqui. Agora o doce de abóbora também já tá pronto. E o doce de banana também, eu já coloquei lá no pote. Agora eu vou levar pra lá pra colocar no vidro também esse doce pra guardar. Espera esfriar. Já tá tudo pronto aqui. Macarrãozinho. O arrozinho. Vou colocar lá no pote esse doce.
Agora eu vou colocar o doce aqui guardado nos potes de vidro, né? Eu queria um vidro bem maior, um vidro só, mas eu não tenho. Porque depois a gente vai tirando vidro maior, colocando nos vasilhas pequenas pra gente ir usando, né? Vou colocar aqui e vou deixar esfriar pra poder guardar na geladeira. Já fazer bastante assim pra durar mais tempo, né? Aproveitar que o fogão tá ligado. Porque, ai, pra ficar na frente do fogão agora no calor, é muito quente. Então, já que tá ligado, a gente já aproveita pra bastante coisa, né? A gente já colocou a cozinhar feijão também, já pra semana. E eu ainda vou fazer um bolo de cenoura. Os doces já tá pronto, eu já fiz doce de banana também, que tá aqui, ó. Já tá aqui guardado, deu dois. E esse doce de abóbora daí. Agora também. Cabe em tudo, só nesse aqui. Mas acho que ainda vai sobrar um pouquinho. Aí esse eu coloco em outra vasilha. Vai dar. Aí esse aqui eu deixo esfriar. Tem que botar um pra dar pra Jéssica. Ah. Aí esse eu deixo esfriar. E esse aqui foi os doces de banana. Deu esses dois potes aqui, ó. Bem bom. Deixa eu esfriar. Bem gostoso, né? Deixa eu esfriar bem. O dia já tá pronto. Agora só falta fazer o bolo. Vou começar a fazer o bolo agora. Pra aproveitar o fogão também. O frango já tá assado. Tá, então agora eu vou começar a fazer o bolo de cenoura. Eu vou fazer com uma cenoura só grande, porque da outra vez eu fiz com duas, ficou muito amarelo, então não quero. Vou fazer mais suave, uma cenoura, já tirei, né, raspei em cima, vou picar aqui. Fica bem bom esse bolo de cenoura e bem fácil de fazer. Eu gosto de fazer que ela é bem rápida. Só vou picar tudo aqui dentro, bater tudo junto aqui. Depois eu misturar ali. Ó, bota a cenoura ali, já bate o ovo aqui dentro, o certo é quebrar o ovo fora, pode até estragar, mas não tá, esse aqui não tá. Coloca os três ovos ali dentro. O Thiago gosta muito desse bolo, então vou fazer hoje, aproveitar que o fogão tá ligado, né, e meio copinho de azeite, de óleo, né. Já bater mais ou menos 3 minutinhos. Aí eu tiro daqui. Ó, fica bem mole. Depois de tudo bem misturado, né? Aquela cenoura. Aí eu coloco aqui, né? Ó, ainda ficou pedaço de cenoura. Eu tenho que tirar e bater de novo. Tem que ser bem batido.
Senão não desmancha os pedaços da cenoura. Vai ter mais um pouquinho. Está bem desmanchado, né? Para não ficar no pedaço. Deu. Agora é só acrescentar o trigo e o fermento aqui. Vou colocar duas xícaras de trigo aqui. Duas. E mexer. Vê se dá pra ver aí. E vou colocar o leite também aqui, né? Uma xícara de leite. Só mexer. Bolo mais fácil que tem de fazer. Gosto muito de fazer esse bolo aqui. Final de semana, a hora que eu acendo o fogão a lenha, aproveitar o forno, né? Fazer bolinho pro final de semana. Não precisa nem de batedeira, é só misturar tudo aqui, ó. A massa fica bem homogênea, bem boa. Bem fofinho. Então a massa fica assim, ó. Bem molinha mesmo. Agora eu coloco uma colherzinha de fermento e tá pronto. Muito fácil fazer, né, gente? Pronto. A gente até esquece, mas essa tampa aqui é a medida do... Uma colher, né? A gente esquece de usar, mas é só usar essa medida que dá tampa. Já dá uma colher de pó de fermento. Então agora é só untar a forma e colocar lá no forno. Eu vou usar a mesma forma aqui do pudim, eu vou lavar ela pra usar a mesma forma do pudim com furo no meio. Eu gostei bastante dessa forma ali, gente. E... Ai, eu esqueci do açúcar. Ai, não acredito. Eu botei o açúcar na vista. Eu botei. Não botei. Tem que botar o açúcar agora. Sabia que eu esqueci alguma coisa. Tá uma xícara de açúcar. Era pra ter colocado lá dentro, eu esqueci. Espero que não... afete aqui a minha receita, né? Pior coisa é fazer uma receita e não dá certo. Era pra ter colocado açúcar lá, bater lá junto. Mas tá bom. Lembrei agora. Ok. Agora eu vou colocar ali na forma. Então tá pronto o almoço, pessoal. Vou botar tudo aqui na mesa, essa panela. Pra nós almoçar. Cheia a mesa da panela. Vou pegar uma colher, gente, pra gente servir aqui, pra não vir almoçar. A gente já começa a almoçar, enquanto o bolo ali assa, a gente almoça. O bolo tá pronto. Ó. Macarrão. Misturadinha com a salada.
aqui é aquela bandeja que eu fiz, pessoal, ó, pra deixar aqui na mesa, ó. Aquela bandeja de papelão, essa aqui, ó. Tá? Pra deixar aqui na mesa pra gente colocar o utensílio aqui da cozinha. Vou colocar aqui meu... minha couve da horta, que a Lúcia me deu, ó. Você me deu os pezinhos de couve. Vou plantar ali, ó. Um pouquinho de maionese, um pouquinho de cada. Essa maionese aqui eu já mostrei aqui no canal como é que eu faço, né? Tem um vídeo aí de almoço de domingo que eu mostrei como é que eu faço essa maionese aqui. Coloca ali. Então agora vamos almoçar, né? Um pouquinho de farofa. A farofa de domingão não pode deixar de faltar, né? Uma coxinha de frango. Aquele que teve que colocar a linguiça. A linguiça assar junto, porque não coube dentro do forno, tudo junto. Ó. Daí ele teve que colocar a linguiçinha assar tudo junto. Mas não pega o gosto, não dá diferença em nada, fica a mesma coisa. Então agora vamos almoçar, com graça de Deus. Deus, graças a Deus. Muito obrigado, Senhor, por esse almoço, Senhor, a nossa família. Amém, Jesus. Vamos almoçar? Que salve o prato. Assando, depois a gente come o pudim de sobremesa. É bom, né? Comidinha no fogão a lenha. Pena que é muito quente, quando tá calorão assim, ela aquece muito, mas é bem gostoso fazer comida ali. Falta o Lírio participar. Olha o Lírio. Chama o seu Lírio. O Lírio, ó. Fica aí no colo do pai. Esse aqui é o Lírio. Lírio. É o menino. Fica aqui, do pai. Já vem. Tá, pessoal, até depois. Daqui a pouco eu mostro mais. Bolo assou, bolo de cenoura tá pronto. Só falta isso aqui mesmo pra me terminar aqui meu dia, minha tarde. Ó, ele ficou assim na forma. Olha só como é que ficou a forma. Porque eu coloquei na água. Aquela forma que eu mostrei que tinha bolhas, defeito, lembra? Aí ferveu com a água aqui, ó. É porque o material já não é de boa qualidade, né? Aí fica assim escuro. Agora eu vou desenformar aqui o bolo pra terminar ele, ó. Ficou bonitinho, ó. Então ela, quer dizer, a bolha não afeta nada na qualidade de bolo, nem nada, né? E eu fiz uma caldinha, uma calda aqui de chocolate pra colocar por cima do bolo de cenoura, ó. Aqui eu só coloquei lá no fogão a lenha mesmo, em cima da chapa, um pouco de leite, né? Meio, um pouquinho só, pra pouca calda, vou botar em cima, com um pouquinho de Nescau, né? É, 2 colheres. E 2 colheres de açúcar também, deixei lá fervendo pra ficar grossinho, ó. Pra colocar essa calda aqui em cima. Só pra encerrar aqui o bolo da tarde. Pra fazer essa calda aqui que o pessoal gosta. E vou colocar também um pouquinho de coco. Bolo de cenoura aqui é bem bom. Eu sempre faço assim. Esse aqui ele não cresceu bem porque eu coloquei pouca massa. Mas se for aumentar a receita, colocar mais massa, ele fica um bolo alto porque a forma é alta.
Agora eu vou abrir pra vocês verem, né? Pra ver como é que ficou o bolo, né? Porque ele já tá frio, ó. Ele fica bem fofinho, gente, ó. Bem bom de fazer. Deixa eu pegar aqui. Levantar aqui com garfo. Ó. Ó, ele fica bem amarelado, né? Bem... Não fica bem amarelado, né? Eu gosto assim que ele não fica muito amarelo. Cor da cenoura. Ó, tem pedacinho de cenoura. Eu acho que ele fica muito gostoso esse bolo. Aqui o pessoal gosta muito, fica bem gostoso mesmo. Se vocês quiserem fazer, pode fazer. Fica uma delícia esse bolo, gente. Muito bom. Então por hoje é só, gente. Vamos despedir de vocês aqui. Gostaram aí? Curta o vídeo pra me ajudar, tá bom? A divulgação. Quem não é inscrito aí pode se inscrever no canal, que sempre tem vídeo aqui. Vocês, quem já é inscrito já sabe. Quando eu posso postar vídeo final de semana, eu faço. Aí quem tá aqui pela primeira vez, se gostou, pode se inscrever no canal, tá bom, gente? Muito obrigada por assistir até agora. Um beijo para minhas amigas, todas as amigas que estão sempre aí no canal. Tá bom, pessoal? Um beijo a todos. Tchau, tchau.